Para bater uma curiosidade, né? Tem um Mr. Cogumelis aqui do lado, mas eu acho que não tem uma coisa de missão para matar ele. Ó, scroll, capturar um monstro. Scout. Eu acho que não tem uma missão específica para caçar ele nem nada do tipo. Mas assim, tá aqui do lado, quero saber uma coisa. Que tipo de ervas ele dropa nesse território? Imagino que vai ser um monte de coisa vermelha. Se for o caso, vale a pena até o desvio de vez em quando. Claramente ele não tanca muito. É só coisa vermelha agora, finalmente, ó. Inclusive alguns itenzinhos. Essa batata que parece mais uma cebola, né? Tem uns livrinhos aí de herbologia que não vão ser muito úteis, né? Porque a gente já tá no nível máximo, mas beleza. Bom, pessoal, vamos lá então completar a missão. Mushroom Man morreu. Nossa, tá lá embaixo. Mais fácil vir aqui do lado mesmo. Bora pra lá. E ali. Por que você está aqui de novo? O cofre da árvore não te dá boas-vindas. Por favor, parta agora. Vou entregar a placa de madeira. Eu caminho de volta para a Aliança dos Cultivadores. Uma figura dourada apareceu para me atacar. Depois de derrotá-la, eu segui a fragrância da madeira com o meu mar mental. E cheguei numa caverna da montanha, onde uma árvore evergreen apareceu para me atacar. Você não tem nada a dizer sobre eles. Eu não sei do que você está falando. Entrega o galho de mulberry. O fragmento de mulberry é bem raro. Quem poderia ter isso? Você só está chutando. Por que você está fazendo isso para mim? Tá, Bihong, por que você trata meu amigo dessa forma? Se ele for morto, o mundo vai ser completamente destruído. Você não sabe da sua situação? Vale a pena fazer isso? Não tem muito tempo... Não me resta muito tempo. Se o ar do Nether continuar a se espalhar, o mundo vai ser destruído de uma vez só. E ar do Nether, o mundo... Isso é tudo que você se importa. Tudo tem um destino. É além da sua vontade. Mas isso tem tudo a ver com a sobrevivência do mundo. Alguém tem que fazer. Ele começa a tossir de novo, antes de terminar as palavras. E o ar do Nether vaza de todo o seu corpo. Seus olhos estão ficando caóticos. Sua face distorcida. Bihong segura ele e usa sua própria energia para suprimir a dor de Gomang. Você, vá! Gomang está sendo invadido pelo ar do Nether e não podia falar mais. Tendo dito isso, ela pega Gomang e sai de vista. Ok, lá pra cima. Ó, tá do lado lá da negocinha. Vamos lá, então. Mais ou menos. Mais ou menos ali. Mestre, os discípulos voltaram, graças a você. Do contrário, a aliança teria sido muito enfraquecida. Uma mulher de verde veio do lado de fora das muralhas e pediu para entregar isso para você. Mestre, esse deveria ser um galho de mulberry, se meus olhos não me enganam. Vamos falar... Tá, falar para Gomang o que aconteceu com o Bihong. Eu acho que, bom... Não sei se tá certo, mas é como se eu estivesse contando pra ela a história, enfim. Então, a Divina Mulberry, o guardião da Mulberry Divina, que é um tipo de árvore que eu não sei exatamente como foi em português, mandou isso pra você e chamou para conversar, talvez. Vocês gostam de viajar, hein? Mano do céu. Bora. Por sorte, a gente tem os poderes celestiais da galinha aqui. Na sua frente tem um pequeno bosque com árvores e grama.
Tranquilo e calmo, Pihong está embaixo de uma árvore, olhando para uma árvore gigante do cofre da árvore na distância. Perguntar como vão as coisas. Condição de Gomang está estável, por enquanto. Primeiro, né, antes de tudo, eu quero pedir desculpas por planejar contra você no outro dia. E depois eu quero contar a história... a nossa história em Shiyo. Gomang é uma divindade da madeira. E também foi o mestre da Divina Mulberry. Ele previu o destino e sabia que algo sério ia acontecer em Shiyo. Então ele se retirou do seu Ki de madeira e apoiava a Mulberry Divina. E foi para Shiyo para plantar uma árvore gigante. Essa aqui, o cofre da árvore. Tá, todas as vezes que Xinchan balançava o seu machado, o ar do Nether aparecia com tudo em Shiyo. O Mang não poupou nenhuma dor para construir a árvore gigante. E resiste o ar do Nether por muitos, muitos anos. Mas ele só conseguiu mitigar, né, o que estava espalhando. Quando ele partiu, ele me deixou comigo na Divine Mulberry, aquela árvore que a gente usou para derrubar, né, os corvos. E aí alguma coisa aconteceu entre você e eu durante esse período. Gomang continuou a infundir o Ki da madeira para fortalecer o cofre da árvore. Mas ele foi gradualmente desgastado pelo ar do Nether. Sentindo a crise em Gomang, eu corri para Shiyo para ajudar ele. Mas não tinha nenhuma forma de reverter a situação. E até eu fiquei travada. Você e eu sabemos que apenas matando Xinchan essa crise pode ser resolvida. Mas eu estou fraca agora. Tá, apesar de estar fraca agora... eu ainda posso te ajudar, mesmo a um grande custo. Enquanto Gomang puder sofrer pela erosão do... realmente tá bem esquisito. Enquanto Gomang puder sofrer da erosão do Éter, né, ou não mais, ou como se não sofresse mais. Enfim, talvez valha a pena se a gente conseguir impedir que ele sofra pelo ar do Nether, alguma coisa assim. Eu sei, Gomang. Gomang é um Muzeng, e eu sou o seu espírito ajudante. O resto é irrelevante. Por favor, pense no que eu te falei. Volte aqui quando você decidir. Por favor, não fale a Gomang sobre isso. Agora que você está aqui, por que não falar comigo no Trivault? Mas o cara parece que ele tá, tipo, do lado ouvindo, né? Mas beleza. Eu consigo perceber tudo, não importa quanto trivial. Que deveria acontecer dentro do cofre da árvore. Ela é ingênua, pensando que pode cobrir meus olhos. Shang Linjun uma vez me convidou para atacar Xinchan com ele, mas ele escapou do campo de batalha, resultando em vários ferimentos sérios a mim. Eu estava desapontado. Fiquei desapontado, já que ficou, né, coube só a mim a lutar contra o ar do Nether sozinho. Agora... eu não confio em ninguém, além de você. Como eu estou ficando mais fraco dia após dia, eu preciso derrotar Xinchan. Ou não vai ter outra chance. E o que vai acontecer com você? Uma árvore que viveu sua vida natural... vai definhar. E o seu foco dissipar completamente depois que eu usar o meu Ki de madeira. No entanto, se nós pudermos derrotar Xinchan... nós poderíamos salvar o mundo e a vida de Bihong também. Vale a pena. E eu consigo entender que você é diferente de Shang Linjun. Você não vai, né, desistir da batalha com Xinchan. Então eu espero que você tome seu tempo pensando. Eu estarei aqui esperando. Tá, eu tenho que fazer a decisão pra um, pra outro ou tanto faz? Ó, decision Bihong e Gomang. Ela quer usar o Ki de madeira pra entrar em Xinchan. Bihong parece incapaz de parar Gomang. Então ela quer ajuda. Ih, rapaz, agora a gente escolhe quem a gente vai sacrificar isso. Ele quer lutar do lado de você.
parar o Ki do Netherar, Goman quer lutar contra você com seu último Ki de madeira. Para que o seu potencial possa ser ativado e você possa confrontar Xin-Tian, apesar do ar do Nether nas profundezas de Xiyou. Então ele vai se desgastar para lutar comigo, é isso? Se a tradução estiver certa, é isso. E Hong quer usar o seu ar de madeira para deixar você entrar em Xiyou e desafiar Xin-Tian. Os dois são meio baleia, né? Qual será a escolha? Ah, velho do céu. Eu não sei se algum deles vai dar um final feliz de verdade, mas... Vamos lá com você. Vamos confiar que ele sabe o que tá fazendo e provavelmente ele ia ficar muito puto se a gente matasse a outra arvorezinha dele também. Você está aqui, o tempo é delimitado. Quando você lutar com a minha habilidade completa, eu vou examinar os nodos de dentro de você e direcionar sua energia. E aí você vai encontrar... Eu vou encontrar uma chance de jogar o Ki da Madeira em você para você não temer o ar do Nether. Onde está a Bihong? Ela não está envolvida. Não se preocupe com ela. Espere. Vamos ver o que ela tem a dizer também. Isso aqui era um negócio? Pô, aqui? Você veio para lugar, mas não pode encontrar ela em qualquer lugar. Tem um cemitério, tem uns bagulhinhos aqui. Que não, vou até catar esse negócio. Quase nada, né? Dá uma olhadinha ali só pra ter certeza que não tá faltando nada. É, eu acho que não tem nada mesmo. Eu acho que é o só vai, né? Será que eu teria que ter ido direto sem falar com ele? Ou ela já desceu ali pra fazer alguma coisa? Vamos ver. Tá pronto? Vamos, estou pronto. I'm ready. Eu vou usar minha habilidade total em batalha, então... Por favor, tome cuidado. Block. Block, block. Block. Me pergunto se esse block tem a ver com a nossa habilidade alta de madeira também, né? E aí deu um bagulhinho e tal, beleza. De repente, depois de uma grande batalha, Gumang tosse ferozmente. Eu condensei o ar do espírito da madeira no Ki de madeira e coloquei no seu corpo. Agora, a parte externa de Xiyou está aberta para os transcendentes. Mestre, eu vou descansar por um tempo. Então, vamos começar nossa jornada para matar Xin-Tian. Gumang, por favor, não vá lá. E Hong, agora você não pode impedir ninguém, nem mesmo eu. Como você poderia lutar contra Xin-Tian?
Não é da sua conta. Por favor, volte. E Hong faz um gesto com a mão. E as... O negócio de madeira, de... aqueles tentáculos de árvore, saindo do chão, embaixo de Gomang. Vendo que ele está preso por esses negócios, pelas essas vinhas, Gomang então se chacoalha um pouco. E aí os tentáculos verdes se tornam cinzas. Aí ela pressiona os dentes, Bihong faz um gesto novamente. E dessa vez, uma vinha brilhante pega Gomang. Vendo a vinha, Gomang está... surpreso. Esse é condensado do seu espírito de madeira? Por que você faria isso? Gomang, eu não vou ver você morrer de uma forma tão fútil. E você, não é fútil também? Se você morrer aqui? A vinha do que condensado de Bihong... tá, usado para prender Gomang, mas Gomang não quer escapar dessa vinha, destruindo o espírito dela. Os dois estão travados num cheque. Gomang, sua habilidade está restrita pelo poder da lei, depois que você veio aqui. E além disso, seu físico é muito mais fraco do que era antes de você lutar com o Ardo Nether por tanto tempo. Por causa disso, você está sempre pedindo ajuda para a aliança, não está? Talvez esse seja o que você estava esperando. Por favor, convença ele. Eu sei que ele acredita em você. E vai acreditar em você. Xingqian vai ser derrotado por mim. Gomang, todo mundo precisa de ajuda, incluindo você. Você acha que poderia derrotar Xingqian com a ajuda do quê? Aliança dos Cultivadores. Eu tenho o apoio da Aliança dos Cultivadores, além dos meus companheiros. Eles vão me ajudar quando eu precisar. Eu vim aqui de Bai Yuan, enfrentando diversas coisas difíceis, e todos foram conquistados por mim. Eu acredito que mais uma vez eu posso desafiar o impossível. Eu vou matar Xingqian. Onde há vontade, há um jeito. Gomang, por favor, confie neste. O mestre pode te ajudar. Ele pode nos ajudar. Mestre, por favor, então faça o seu plano e conclua. Eu espero que um dia eu vá despertar para encontrar que o Ki... o Ki maldito aí que transformou essa terra... transforma essa terra num lugar de paz e prosperidade. Nós... Eu espero que você consiga o que está fazendo. E tem dito isso, Gomang se transforma numa árvore gigante. E Hong também segue com um sorriso. E aí nascem alguns galhos. E as raízes, né? Tipo, vão cruzando uma com a outra. As duas árvores se apoiam uma na outra e soltam tipo um ventinho de Ki uma na outra, mandando conforto para as suas veias. Ok. Então agora já é... tá lá. E dá pra gente fazer um TP ali perto? Deixa o cemitério ali. Lá pro canto, né? Olha, acho que é até mais perto aqui, viu? Essa aqui... ah, que tá. Essa aqui é do espadachim doidão. Um debate? Por que não? É... Wicked, eu acho. É, mais uma. Só tem as malignas aqui, né? Mas tudo bem. Nori. Peraí. Sobre família. Loyal. Provavelmente a mulher, né? O marido, sei lá. Salve seu lover. Pela quantidade que deu, isso aqui é tier baixo? É, nível 7. Me pergunto como é que tá viva aqui, andando aqui, mas beleza. Ó, vamos passar ali no lugar de nível 10 pra fazer um debate rapidinho e já volto.
Tá, aqui você não pode passar nessa área. Pelo menos não ainda. Opa! Aqui era pra pegar artefato, né? Tem que fazer aquele farmão em off. Apesar que, eis a dúvida, precisa de artefato agora? Tá preula! Mano! Esse é o deus? Eu achava que era aquele carinha ali com cabelo preto. Apesar que eu acho que é aquela divindade, né? Que a gente viu lá que tava jogando gol. Consigo mesmo. Será que aquela divindade são os dois? Que jogaram um gol lá no... Enfim. Então tá, né? Vamos lá. Você chega em frente a Ting Chan, sentindo que alguém está se aproximando. Ele levanta seu escudo e machado. E aí, a boca na sua barriga solta um rugido. Seu rugido afeta sua mente severamente. Bem na hora que você está tentando se acalmar, você sente um vento vindo de cima. O machado está vindo na sua direção. É, o bicho é grande. Deu dano. A minha dúvida é como é que eu vou dar dano de volta nele. Au! Mano do céu. Tá, vai tomando aí os elixir, por que não? Tá, vou soltar outra pra ver se ela descobre quando é que vai bater. A energia que você condensou com seu escudo foi desfeita pela pressão de Ting Chan. Não há esperança de esquivar do seu ataque. Mas você vê um flash gelado, né, um flash de luz gelado, vem de algum lugar de longe, perfurando o ar do Nether no caminho. E se enfiando no braço de Ting Chan. O braço dele foi parado por algum tempo e o machado cai no chão perto de você, partindo a terra. E antes da poeira abaixar, Ting Chan levanta sua arma mais uma vez para um segundo ataque. Nesse momento crítico, Luing aparece entre você e Ting Chan, com um exorcizador em mãos. Bote para a aliança! E aí nós falamos sobre isso, mestre. Não caia tão rápido. Luing aponta para você com o dedo. E um fluxo... morno. De repente te cobre. E ela pega o exorcizador com os olhos fixados em Ting Chan. Elder? Você é teleportado para algum lugar. Pelo símbolo improvisado que ela fez. Seguido de... sons ensurdecedores distantes. E aí você vê que Luing está no céu, acima de você. Sua figura é jogada no céu e cai em algum lugar não muito longe. Depois de cair, além de dois murros. É. Ok. É que, né, pela distância que tava, a gente não chegou nem perto do bicho. Você encontrou ela caindo num monte de escombros. Super ferida. Seus ossos estão todos quebrados. Seu ki está em total desordem. Ouvindo seus passos, ela lentamente abre seus olhos e olha pra você. Mestre, não lute com ele com pressa. Ela desmaia depois de falar essas palavras. Ô, louco. Tá confiante que a gente ia lá dar um pau no cara? Só um deus. A gente já bateu em tantos. Tia, como você se feriu tanto? Informa o que aconteceu. Where? Eu vou ficar bem. Mestre, Ting Chan é um oponente poderoso. Lute com táticas. Tia, por favor, descanse. Nós deveríamos curar seus ferimentos primeiro. Curar?
Não, não precisa disso. Eu estou além do salvamento, depois de ser despedaçada por aquele ataque. Eu achava que teria tempo suficiente para treinar Yuan'er e vê-la crescer como uma pessoa influencial como seu pai. Yuan'er, seu pai costumava... Ela começa a tossir. Por favor, descanse e apenas me diga depois. Luing cochicha para Yuan'er na orelha dela. E aí depois os olhos dela são, né, sente de lágrimas. Depois de um tempo, Luing vira a cabeça para o lado e olha para você. Felizmente, a segurança da Aliança dos Cultivadores... Tá, a Aliança e o Destino do Mundo sempre me... são alvo da minha consideração. Mas agora eu tenho que deixá-los para você, mestre. 3 pontos. Não fique triste, por favor. Com isso dito, Luing dá o último suspiro. Tia? Mestre, desculpe, mas eu tenho que levar ela. Deve existir algum método de salvar ela nos trabalhos do meu pai. Dito isso, Yuan'er pega Luing nos braços e corre. Beleza, vamos na ordem aqui que mostrou. Ah, nos vemos novamente. Você não é? Bom, eu peguei temporariamente a forma da Divine Mulberry para nutrir a minha energia. E quem está falando com você é apenas uma imagem da minha alma. Mestre, você foi lutar com Xing Qian. E agora, está confiante que você pode derrotar o gigante sem cabeça? Claro. Eu lutei centenas de vezes contra ele. E existiram muitos cultivadores potentes em todas as gerações da Aliança que tentaram lutar também. Mas todas as tentativas, incluindo a minha, falharam. No entanto, alguns membros sábios sugerem que, se você quiser derrotar ele, nós deveríamos entrar no seu corpo e derrotar sua mente. Isso é muito arriscado, e mesmo os mestres da Aliança que lutaram comigo no passado não ousaram fazer tal tentativa. Eu não poderia agir sem sua assistência. Então eu ainda estou esperando que tal chance venha. Então, na minha opinião, a Aliança fez um erro, esperando que você poderia ser o único cara que poderia derrotar ele. Esperando que você derrotasse ele por conta própria. Bom, são só algumas sugestões feitas por mim e meus antigos mestres da Aliança. Por favor, pense com cuidado. Agora, minha existência é apoiada pela energia de Bihong. Eu só posso ficar aqui um tempinho antes de retornar. Adeus. Eu ouvi o que você falou aí, o que aconteceu com a Elder Lu. Por favor, não fique triste, herói. Eu sempre tive a crença de que eu estou liderando e protegendo meu povo, mas depois que eu cheguei em Xion, eu me envolvi tantas vezes em problemas e tive escapes por pouco, né? Apenas por causa de sua proteção. E agora eu sei. Eu fui presunçoso antes. Se você quer desafiar Xing Qian novamente no futuro, por favor, me lembre. Eu vou com você, lembre-se disso. Tá, aí vem essas coisas. Será que isso aí tem a ver com as nossas escolhas do passado também? Eu acho que esse cara aqui, né, deveria sempre falar. Esse aqui talvez não estivesse aqui se a gente tivesse atacado, né, os demoníacos lá da outra vila. Pode ser, né? Será que isso aqui pode ser o determinante entre fazer um bom final e um mau final e todo mundo morre? Mestre... Então, vamos falar sobre Yuan'er. Tá, o laço entre Yuan'er e Luing é como entre mãe e filha. E claro, ela se sentiria triste pela morte de Elder Lu. Ela estava chorando o tempo todo pelos primeiros dias. E eu estava preocupado. Mas nesses dias tem algo estranho em Yuan'er. Ela se enfiou lendo, né, os trabalhos do pai. Os trabalhos que ele deixou. E nós não vimos ela sair da casa dela por dias. Agora nós estamos enfrentando um desafio sem precedentes. Todos os membros da Aliança deveriam se unir
sobre a aliança. Recentemente, Xin Tian levantou seu machado 3 vezes. E dúzias de membros da aliança ficaram enlouquecidos por isso. Tem enormes ondas de monstros aparecendo além da muralha mais uma vez. E é realmente inesperado para todos nós. Depois de derrotar Jiu Ying e pegar a posição da nossa antiga defesa, a situação está piorando ao invés de estar melhorando. Agora nós estamos enfrentando um desafio sem precedentes. Todos os membros da aliança deveriam estar. Qual a sua opinião? Antes, eu tenho que colocar todas as experiências de você, como o resto da aliança. Mas agora estou confuso. Quando os cultivadores vêm para Xiyou e formaram a aliança, eles tentavam fazer a grande cooperação entre as ameaças. Nós não podíamos sentar e ver você desafiar os inimigos poderosos. Então, na próxima vez que você decidir lutar com Xin Tian, deixe-nos ir com você. O ar está aqui. A Elder Lu poderia resgatar você de volta de Xin Tian às custas da sua vida. Ou ela pôde fazer isso. Eu também poderia criar uma chance para você matar ele a qualquer custo. No passado, os predecessores da aliança vieram para Xiyou para salvar o mundo de alianças críticas. Eu acredito que quase todos os membros da aliança têm as mesmas crenças também. Então, confie em nós. Mestre, quando seu comando for dado, eu seguirei a sua decisão. É hora da batalha final. Vamos lá, então, né? Tem alguma missão secreta aqui? E não, né? Então é isso, bora. O problema é até ver se vai gerar uma batalha que a gente pode vencer, né? Porque da outra vez não dava nem pra chegar no bicho pra bater nele. Você veio para Xin Tian dessa vez. O gigante levanta seu machado rápido. E o ar do Nether vai pra todo lugar. Com vários monstros. Parece que Xin Tian está mais poderoso que antes. Você? Vou te ajudar, não importa as dificuldades. A nossa tribo também disse que se existisse qualquer monstro que ousasse bloquear o seu caminho para desafiar Xin Tian aqui, eles cairiam em suas espadas por sua negligência. Deve ser um ditado, né? Tipo, alguma expressão. Você olha para frente, na distância você encontra que vê os demônios estão resistindo os monstros, fazendo uma formação. Eu preciso ir para ajudar meu povo. Nós não deixaremos os monstros te distrair. Tá, lembre-se do perigo do ar do Nether. Nós somos corrompidos pelo ar do Nether e nosso físico é diferente do seu. Nós poderíamos resistir o ar do Nether aqui por um tempo. A defesa dos demônios foi quebrada em frente a Feng Yunshou. Antes que ele pudesse, né, terminar de falar. E os monstros já avançam em direção a você. Só que dessa vez, uma lança de luz perfura o céu e queima os monstros que estão se aproximando e transformando em cinza. E você vê vários cultivadores voando e construindo suas espadas. Eles lutam lado a lado com os demônios contra os monstros. Mestre, eu e 50 guardas de elite da Elder Lu estão aqui. São os gerentes da aliança que vêm com seus subordinados. Mestre, nós não podemos deixar a Tia Lu morrer por nada. Mate Xin Tian. Tá, mandar pra voltar. Vira de costas e luta. É, vira de volta, talvez? Vai, vamos lutar. Não se preocupe, estou aqui. Eu vou impedir que qualquer um da aliança seja ferido pelo ar do Nether. Então lute com toda sua força. Atrás de você, Xin Tian levanta o machado de novo. E a lâmina está indo na sua direção. É. Porque eu acho que eu poderia muito bem, por exemplo, ter ignorado a quest, por exemplo, do Rui. Né, e não ter feito o negócio do sol, por exemplo. E aí? Como é que ficaria essa luta se ela não tivesse aí? Olha o outro lá também. Será que a gente fica aqui? É isso? É, eu acho que não é exatamente isso. Ah,
até agora não tem nada pra acertar. Vou soltar outra aí pra ver se ela detecta alguma coisa que ela pode bater. Vem aqui rápido. Putz, ela morreu. É engraçado, ela morre e ela reverte pra outra forma, tá vendo? Tá, mas como que a gente vai fazer pra acertar alguma coisa ali? Au! Sim. Pihon, me ajude! O Mang dá um grito e aí você vê as raízes crescendo do chão e segurando o Xinqian como tentáculos verdes. Rápido, pega essa chance para entrar na alma dele e dê um ataque fatal. Entrar no corpo de Xinqian. Ah, tá. Como é que funciona? Ele tá batendo o próprio machado, é isso? O escudo bate no machado. Será que eu tenho que bater no machado? Se um de nós existe... Vou tentar vir aqui pra trás. Ó, eu tô dando dano nele? Não. Eu nunca serei destruído por você. Guarde esse negócio. Tum, tum, tum. A gente vai esquivando. Eu tô entendendo que, tipo, deve ser aquela ideia. Será que eu tenho que entrar aqui? Não. Um dodge. Corre. Aquela ideia da, sei lá, o ditado, né, que fala, o que acontece se você colocar a lança mais forte do mundo? Vamos ver batendo aqui. Talvez tenha que matar os dois ao mesmo tempo. A lança mais forte do mundo, né, a lança que perfura tudo, versus a... o escudo que bloqueia tudo. Será que é essa a ideia do negócio? Só que beleza, depois que destruiu o escudo, o que a gente faz? A lança que destrói tudo tá destruindo o escudo que desbloqueia tudo. Seria, eu acho que é tipo essa a ideia, né? Espero que isso não tenha bugado, que a gente tenha que destruir os dois literalmente ao mesmo tempo. Não, parece que... Tá, eles vão se quebrando aos poucos. Tá, o meu corpo ali, ó, tá vendo? Fantasma também serve de bloqueio. Mas eu tô suave, tô tranquilo. Vai batendo aí com um gosto. Ô, filha da mãe. Fica atrás aqui do meu clone. Certo? Vai batendo aí. E deixa ele se quebrando ali, tá vendo? Aí vem a dúvida. Eu acho que eu tenho que matar os dois ao mesmo tempo. Aí quando o escudo quebrar, eu tenho que quebrar aquele. Será que é isso? Eu chutaria que seria alguma coisa assim, tá vendo? Imagina isso aqui no caos, velho. Se ele tivesse poder pra dar realmente dano em mim, com essa dificuldade de esquiva, ia ser embaçado, né? Será que dá pra quebrar os dois agora? Quebra eles, filha da mãe. Ah! Tá. É, claramente tem que quebrar os dois ao mesmo tempo. O jeito mais fácil é deixando ele quebrar e sem finalizar. Como é que eu faço? Bom, faz aí, vai dando dano. Olha lá, vai comendo a vida.
mais lifesteal do que qualquer coisa, né? Então, meio que whatever. E você também recupera energia quando volta, né? Então tá tudo certo. Então sustenta... Acho que esse era o maior desafio que eu tive na build. Eu queria ter uma build com um pouco de sustain pra não ficar dependendo dessas porcaria aí. Eu acho que eu meio que consegui. Tá, tem que deixar ele se quebrar ali. E quebrar os dois ao mesmo tempo. Vamos esperar então ele estourar com machada e depois eu finalizo. O problema é que ele tem algumas animações que claramente... Ó, tá quase quebrando o shield. Vamos tentar manter os dois mais ou menos na mesma coisa. Como é que funciona esse negócio? Achei. Será que o machado vai pegar? Porque ele tem umas animações que meio cancela ali, ó. Tá vendo? O machado tá na frente. Machado. Quebrou. Quebrou. Eu vou te matar. Ha! Finalmente estou livre. O ressentimento no machado e no escudo gradualmente desaparecem. E no momento, o corpo do Xin-Chan treme violentamente e quebra as magias de Gomang em um piscar de olhos. Você pula no alto e consegue desviar do ataque mortal que foi muito próximo. Aparentemente, a guerra está longe de terminada. Agora é a luta de fá. Oh, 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 oh. Vem aí, vai lá. Quer um artefato de verdade? Um shield de verdade? Toma aí. Toma aí o shield. Será que ele é obrigado a bater no sininho? Porque eu joguei em cima dele, né? O cara foi embora, rapaz. Ó, gira aí a giripoca. Sente aí o bagulho girando. Aliás, vai aumentando dano cada hit. Tá no meu tal, quanto mais ele fica aqui, mais dano ele vai tomando, né? É isso. Como eu falei, eu acho que a gente tá bem fortinho já, né? Para a missão que ainda temos que concluir, eu temo que eu não consiga concluí-la. Que pena. Eu queria deixar este arco para você. Você vai me ajudar? É só encher o oceano de pedras, dia após dia. Eu não sei quanto tempo você pode aguentar. Minha tribo tem sofrido com o ar do Nether por tanto tempo, e eu não posso ficar aqui sem fazer nada. Mesmo que eu arrisque a minha própria vida para pegar o fogo, eu vou tentar. É minha responsabilidade salvar o mundo do ar do Nether, não se preocupe comigo. Mestre, estou feliz que eu posso deixar o futuro dos humanos para você. Agora eu posso morrer em paz. Eu queimaria o último do... meu kit de madeira pelo mundo, porque esse é meu destino. Com as memórias do passado indo para sua cabeça, você sente uma geração enorme de energia no seu peito e todo o poder celestial dentro do seu corpo só sai incontrolavelmente. Sim, é bom. Morra, Xin-Chan. A luz é... cativante. Eu estou vivo ainda? Esse é. A batalha feroz deixou nada além de itens espirituais no chão. Ninguém sabe se é o corpo de Xin-Chan... se o corpo dele sumiu ou foi levado para algum outro lugar. Parece que não tem retorno. Então, um monte de coisa. Memória de Xin-Chan, memento da alma. Pode sentir... a briga entre matar e perdoar. E um pouco de poder celestial da lei. Use para reescrever o destino. Ah, reescrever o destino abaixo de Reborn.
Então, esse aqui é o negócio que a gente usa para refazer aquela parte da build que não tá conseguindo, olha só. Interessante, um monte de fruto. Eu acho que é isso, né? Vamos lá. Vamos aqui. Esse lugar pode ser. Será que eu coloquei os pés na montanha de Tian Yuan? Caraca, mano, chegamos! Eu achava que ia ser mais uma zona, tá ligado? Tá, tem um monumento na sua frente. A ponta está coberta de nuvens. Você prende a respiração e tenta compreender sua inscrição com poder celestial. E de repente sente que as palavras esotéricas são compreensíveis. Os mundos vêm. Tá, eles vêm e vão, né, do nada para o nada. As vidas emergem e afundam no vazio. Pequeno espelho poderia refletir a imagem de uma vasta terra. Uma pequena mente, uma única mente, pode preservar a existência que nunca acaba. Depois de ganhar um insight, você sente o sentido da inscrição, né, e continua desconhecido. Ah, mais visão aqui em volta. Mais uma vez. As correntes do céu são preparadas para aqueles conhecidos. E são quebradas para aqueles mostrados. Terra e oceano aqui são o único mundo abaixo. E as coisas acima são escondidas dos nossos olhos. Depois de muito tempo, você ganhou um insight. Mas o sentido completo ainda fica desconhecido. Tô achando que eu vou ter que ir em volta. Deve ter talvez 5, uma estrela. É, eu tô achando que é alguma coisa assim, vamos ver. Ou talvez um pra cada aqui, né? Tá, preula. Mano, eu acabei de chegar na montanha e vem um capirotinho aí. Fala, vou te dar uma missão aqui. Mais uma vez. As raças do mundo todos caem na categoria de humano ou monstro. Demônios são humanos na forma de monstros. E gigantes são monstros na forma de humanos. Apesar das suas formas serem diferentes, suas essências são compostas de ou Ki ou o ar do Nether. Corpos mortais incluem o Ki. Tá, eles incluem o Ki, né? Tipo, chupa o Ki e solta o ar do Nether. E vice-versa nas entidades naturais. Essa é a distinção entre as várias raças e vidas. Certo. Então o gigantão lá era tecnicamente um monstro, né? As vidas em todo mundo têm uma chance de virar imortal, se eles conseguirem resistir aos grandes desafios. Imortais usam energia divina para restringir e circular os dois ares dentro dos seus corpos, que é chamado Taiji. E energia é o poder celestial.
Ok, vamos pegar todo o conhecimento aí. O Ki e o Ardunether são um par inseparável, como Yin e Yang. Eles vêm da mesma origem e se aniquilam quando se encontram. Essa é a fundação que o mundo foi construído. Os dois Aeris são incompatíveis e seus poderes vão inevitavelmente trombar um com o outro. E eles vão se destruir completamente quando se encontrarem. Assim como os seres que contêm eles. Tiwan Yuan é o ponto onde as terras e os oceanos do mundo se originam, o lugar onde o machado de Pangu bateu. As coisas se misturaram em nada. A última forma da inclusividade. É, eu acho que não é essa que vocês estão pensando. Apesar que os demônios também podem ter a ver com isso. Mais uma vez. O formato, normalmente criado pelas criaturas e sua aparência e ki. Como sua aparência, e o Ki como a sua essência. Os seres morfam facilmente, o Ki viaja livremente. E assim a forma pode mudar sem ferir o resto dos dois. Essa é a segunda lei do mundo. Os seres, sem nenhuma interferência, vão se espalhar no além. Essa é a terceira lei do mundo. Essa aqui ficou bem confusa. Ô, criatura. Não vou matar ninguém não agora. Pera aí que eu acho que deve ter mais um aqui. Se... Tem. O Ki, sendo sem forma, pode nutrir as vidas formadas do grande caminho. Ele vive nas menores pontas. E já para o Yin e o Yang compondo o Ki, são um par inseparável. A primeira e mais importante lei do mundo. Depois de você ganhar o insight, continua desconhecido. Apareceu mais um aqui grandão, vamos ver. Inclusive tem alguma coisa aqui, que é isso? Você vê um poço sem fundo. Talvez tenha sido cavado pelos residentes há muitos anos atrás. Agora ele está deserto. Mas tem algo estranho ali. Você não podia sentir nenhum fluxo dos dois ares. E nem mesmo um sinal de sua presença. Parece que está abaixo de um símbolo, selando o ar celestial. Se você pular diretamente e cair no fundo, ser paralisado pelo fim. Tá, eu vou chamar Jing Wei. E... Esse poço é meio estranho. Você quer dizer que nós deveríamos descer para investigar? Vamos ver. Pois se transforma num pássaro e vai descendo. Depois de um longo pulo, você finalmente chegou no, na parte de baixo. E tem uma pedra, uma porta de pedra gigante na sua frente. Você sente a leve vibração lá de dentro. Você vê. Um jovem homem com cabelo calvo. Ele está batendo alguma coisa. É tipo um teclado de pedra. Maluco. Seus olhos. Tá, ele olha para você pelo reflexo dos óculos, né? Que ele chama de artefato de vidro. E aí, o teclado de pedra parece um tesouro ancestral. Sua superfície está coberta de inscrições arcanas, e energia é a combinação dele fluindo nas veias do mundo, por vários caminhos na frente do teclado. Essa pessoa está circulando os dois ares do mundo por conta própria. Olha lá a programação. Daí o jovem homem move seus dedos
e lança uma série de magias misteriosas na sua direção. Você fica inconsciente. Ó, eu retornei para a Terra em um momento. Sua mente ainda está confusa, mas... A visão que você viu antes parecia um sonho confuso. Seus olhos... Você volta aos seus olhos para encontrar o poço, mas ele não está mais ali. Botaram o easter egg ali do programador do jogo. Muito bom, cara. Muito, muito bom. Certo, eu acho que a gente já viu aqui em volta... E aqui tem um vilarejo. Deve ser o vilarejo da deusa da terra, será? Antes de eu entrar ali, será que eu tenho que falar com... Tinha alguém aqui? Aqui, ó. Você vê uma... Casa de galinha desertada. Parece que... Pelos... Né, pela grama e tudo mais que eles deixaram ali... Deve ter sido um lugar bem próspero em um dia. O cheiro dos animais ainda está no ar. Tem uma estátua... Ah lá! Daquele cara. Uma estátua ao lado da entrada da casa das galinhas. Mas sua aparência está bem velha. E a superfície está bem rasgada, bem riscada. Você ainda pode sentir um poder enorme dentro dela. Você não está interessado nessa visão dilapidada. Dá mais umas olhadas e vai embora. Eu não sei qual é a referência das galinhas. Inclusive tem até um destino, né, do Senhor das Galinhas, né, que ele pode vir. Acho que você pode virar uma galinha, outra, você bate nos inimigos e se transforma em galinha. Eu não sei qual que é a da galinha, mas enfim. Talvez faça mais sentido em chinês pra chinês. Panda. É isso. Ó, oh, tem alguém aqui. Você também está indo pra montanha? É, normalmente é só o cara com a roupa cinza por aqui. Essa montanha costumava ser diferente, mas agora ela ficou muito estranha. Eu sugiro que você não entre. Vá, parta enquanto pode. Quem é o cara de cinza? Eu não sei seu nome, mas ele é fantástico. Ele sempre tá sempre falando frases como aqui vem e aqui departe. Ou aqui vai, né? Enfim, parece um negócio meio arcaico, né? Eu não tenho nenhuma ideia do que ele está falando, mas você quer saber? O cara de roupa cinza está agora chorando tanto no pé da montanha. Desde que eu cresci, eu aprendi a segurar minhas lágrimas. Isso me faz ser melhor do que ele, não faz? Ele parece tolo. E eu sei que ele está infeliz. Eu sinto pena dele. O que a palavra estranha significa? Eu sinto algum poder estranho na montanha. É como se o lugar inteiro fosse coberto nele. E, cara, é muito forte. Isso aí é algo aí normal, né? Não sei qual é. Deve ser alguma referência aí. Quem é você? Burro é burro. E só tem um burro. Um único e... É, um e único burro. Em todo o mundo. Por milhares de gerações. Você já pensou sobre quem você é? Por que você vem aqui? O que você está fazendo aqui? Qual o seu próximo destino? Você tem alguma pergunta? O que é essa montanha? Eu não sei. Nós realmente temos um nome? Quero dizer... Deve ter um nome. É por isso que eu tenho um nome, certo? Quando era uma criança... Eu lembrava desse velho homem dizendo que homens não significavam nada. Como eu sou chamado de burro. Mas eu te digo, eu sou qualquer coisa além de burro. Se isso é verdade, então burro não significa, né, não chega nem perto de descrever quem sou eu. Nomes não significam nada. Desculpe, eu estou tagarelando aqui. Você entende o que eu quero dizer? Você está indo, não está? Não vá para a montanha. É seriamente perigoso. Lembre-se. Vamos, né? Estamos aí para isso. É o Jo que vai aparecer aqui agora? Ele mesmo, que tá no desenho.
Nossa, tudo isso pra falar? Eu estava aqui esperando por você. Estivador, você lembra de mim, né? Eu te dei o Elixir de Breakthrough em Bayouan. Eu te iluminei quando você chegou em Soulformation. Eu te dei um mapa da caverna que eu comprei por 100 mil Spirit Stones antes de você ser renascido. Mas, infelizmente, eu não estou hoje aqui pra te ajudar. Tome isso. Derrote a espada voadora. A preula. Será que ele tá falando alguma coisa que a gente não sabe o que é, né? Nossa! Eu deveria ter... Au. Será que tem alguma chance de você tancar? Tem. Eu não sei se eu vou tancar isso aqui não, viu? Tomando... Au. Consegui escapar? Não. Ah, sério que eu gastei? Dodge. Nossa, tá batendo aqui tudo. Eu não. Peguei nem perto de dar dano nele. What the fuck? Sair da batalha, você vai tomar dano fatal. Véi. É, no caos isso já teria destruído o meu negócio aqui. Deixa eu ver se eu posso fazer alguma coisa. Cátedra de altar. Hard, very hard. Ativar todos os negócios para desbloquear o altar. Entendi. Heavy art. Tá, então fazendo esse negócio... A gente ganha umas artes celestiais. Tipo um roguelike, né? Desafios com vários boss, né? Super fortes, eu acho. E esse é o normal ainda. E aí tem o tempo pra você terminar esse negócio. Entendi. Bom, pessoal, então eu acho que é isso. Agora seria a questão, né? Tipo, tem toda a história. Você quer fechar essa interface? Depois de sair, o altar vai ser trancado. Vai estar disponível depois de certo tempo de vida. Tá. Depois de 3 meses. Tá, eu tô na dúvida se isso aqui seriam os poderes que eu teria que juntar pra destruir o negócio. Ou se é uma representação daquilo mesmo. Mas talvez seja, né, um nível além do cultivo. Dá um segundo aí, vamos esperar um pouco. Deixa eu voltar também a ter o meu gold aqui, porque eu não quero morrer, né? 6 meses ele volta, dá um segundo aí. Ah, e ó, você vai na frente quando está engolido pela luz branca. Você se encontra em Shio mais uma vez. Xin-chan solta um rugido doloroso. E aí ele cai no chão. Depois ele desapareceu, o ar do Nether também desaparece, revelando um caminho secreto. Um portal também aparece nas pedras. Você vê a tribo de Feng. A tribo de Feng. Ah, os membros estão feridos. Até a Feng Yuxiu foi acertado várias vezes. A condição está similar entre os guerreiros da Aliança dos Cultivadores. Você vê Xizhao apoiado por Guiyuan'er. Sunny está soltando alguma coisa para tirar o ar do Nether. Vendo só seu rosto, ela finalmente cai no chão. Mestre, você está bem? Estava preocupado. Aquela vez nós vemos os membros de Xin'an amarrados por todas as vinhas. Aí, de repente, você entrou na sua alma.
Tá, eu achei que você não poderia voltar. Eu acabei de perder a tia Lou. Se alguma coisa acontecesse com você, eu não sei o que faria. No entanto, o gigante do nada ficou congelado e foi reduzido para cinzas. Você é um bom mestre. Ao mesmo tempo, você ouve um barulho tremendo em volta de você. E muitos monstros aparecem novamente no horizonte. O Mango faz um gesto com os braços e os espinhos saem da terra, pegando os monstros. Por que ainda existem monstros? Xin-Tian foi derrotado. Sim, Xin-Tian foi destruído pelo mestre. E por que isso aconteceria? E os outros? Muitos companheiros estão feridos pela batalha. Eles estão descansando perto de você. Por favor, vá conversar e decidir o que deve ser feito depois. Tá, mano do céu, esse negócio aqui acho que ainda tem mais coisa. Então é o seguinte, eu vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado, comenta aí embaixo. Qualquer coisa eu edito, coloco se for pouca coisa, mas enfim. Até a próxima. Falou!